Quanta coisa tenho feito para o meu próprio prazer. Tenho andado à procura do meu próprio bem viver. Enquanto existe tanta gente ansiosa por aí, não te conhecendo assim como eu conheço a ti. O chamado que um dia tu fizeste a mim, e ao qual sem hesitar eu disse sim. Ressoou em meus ouvidos como na primeira vez, e a ti, Jesus, eu novamente digo sim. Eis-me aqui, eu livre estou ao teu dispor, para onde tu quiseres me enviar. Me coloco submisso a ti, Senhor, para o teu querer em mim realizar. Eis-me aqui, eu livre estou ao teu dispor, para onde tu quiseres me enviar. Me coloco submisso a ti, Senhor, para o teu querer em mim realizar. Dizemos mais uma vez: eis-nos aqui, Senhor. Dizemos mais uma vez: eis-nos aqui, Jesus. Nosso prazer é cumprir todo o propósito do teu coração, Pai. Nosso prazer é te servir. Senhor Jesus, eu não entendo espinho, mas se a cruz é o fim desse caminho, dá-me mais graça. Não sou maior que meu Senhor, apenas servo sou, apenas servo e nada mais. Se as pontas aguçadas da coroa te feriram, ó cabeça, eu que sou corpo, parte do seu corpo, não devo reclamar. Dá-me mais graça, Senhor, dá-me mais graça. Faça os teus dedos nos meus olhos, vem me consolar. Dá-me mais graça, Senhor, dá-me mais graça. Faz-me em Cristo outra vez, faz-me em Cristo outra vez, faz-me em Cristo outra vez, ser mais que vencedor. Dê um abraço de amor no seu irmão, sai do seu lugar.
está o teu povo, em louvor e adoração, levantamos nossas mãos. Tu és digno de louvor. Reunido está o teu povo, em louvor e adoração, levantamos nossas mãos. Tu és digno de louvor. Santo é o teu nome. Celebramos a ti, Senhor. Santo é o teu nome. Nos rendemos diante de Deus. Santo é teu nome. Celebramos a ti, Senhor. Santo é o teu nome, ó Rei das nações. Espírito de honra e perfeita comunhão, em espírito e em verdade, te exaltamos, grande Rei. Entre nós a comunhão, em espírito e em verdade, te exaltamos, grande Rei. Santo é o teu nome. Celebramos a ti, Senhor. Santo é o teu nome. Nos rendemos diante de ti. Santo é o teu nome. Celebramos a ti, Senhor. Santo é o teu nome, ó Rei das nações. Adorado seja o teu nome, Senhor. Te exaltamos, Santo de Israel. Inclinamos em adoração, precioso Deus. Adorado seja o teu nome, Senhor. Te exaltamos, Santo de Israel. Inclinamos em adoração, precioso Deus. Pega a sua mão, pega em céus, proclamam o teu poder. Digno de louvor, ó Rei. Te adoramos, Senhor. Inclinamos em adoração. Declara: adorado seja o teu nome, Senhor. Te exaltamos, Santo de Israel. Inclinamos em adoração, precioso Deus. Pega em céus, proclamam o teu poder. Digno de louvor, ó Rei dos presbiteriano agora. Que isso, gente? Uma palizinha. Amém, irmãos, a paz, meus irmãos, tudo bem? Todo mundo na santa paz de Cristo? Amém. Eu estava ali e é interessante que comigo flui assim, eu vejo as pessoas pregando, as pessoas ministrando louvor e enquanto eu vou ouvindo, enquanto eu vou sendo ministrado, o Senhor também vai colocando algumas coisas no meu coração. E não tem como desatrelar, não sei se existe essa palavra, desatrelar a música da minha vida, porque eu entendi que o meu chamado é pastoreio.
Mas a ferramenta que Deus me deu para acompanhar o meu chamado é a música. Por muito tempo eu dependi da música, porque eu achava que ela era o cerne, ela era o principal na minha vida. Até que um dia Marilis falou comigo assim: me prove na Bíblia onde é que tem chamado para música. E eu fiquei sem resposta. Eu falei: realmente não tem, porque as pessoas perguntavam: qual é o seu chamado? Música. Pastor Manildo, coitado, sofreu muito comigo porque ele dizia que eu tinha que ganhar almas. Eu falo: não, meu negócio é cantar. Eu tenho que ir viajar e subir nos palcos, e é isso aqui, minha vida é essa. Mas quando a gente entra no lugar de maturidade, as coisas elas vão tomando o seu lugar. As coisas são alocadas para o seu devido lugar. E esses 3 dias de alinhamento, eu creio que vai ser um despertamento para você se encontrar. Porque a grande uma grande qualidade da igreja primitiva é que você é guiado pelo Espírito e não pelo homem. E eu fui movido hoje a contar um pouco do meu testemunho, porque eu sei que nesse ministério tem pessoas que têm passado e talvez tenham essa mesma lepra que eu tive há muito tempo atrás. Por que às vezes a gente se pega comparando com o outro, a gente se pega se questionando por que o outro está indo e por que a gente está ficando? A gente perde tanto tempo se questionando e observando a vida do outro e a gente não avança naquilo que Deus nos chamou para fazer. E por muito tempo eu fiquei parado, porque eu tirei os olhos de Jesus, tirei os olhos do foco e eu comecei a olhar para os outros. Fiquei naquele conflito de Asaf, né? Todo mundo prospera, todo mundo vai, todo mundo faz e eu estou aqui. Fala para a pessoa do seu lado: Deus tem uma medida para você. Olha para ele e fala assim: a pergunta é: você está sendo fiel ao que Deus chamou você para fazer? Queria poder ouvir de todo mundo a resposta. Mas existe um lugar em Deus onde tudo isso começa a ter sentido. As dores que você enfrentou, as guerras que você viveu, os traumas que você sofreu, tudo que você viveu tem um sentido na sua vida. Sempre é por causa de alguém. Assim como o Espírito Santo ele veio para a Terra para se relacionar comigo e com você, não tem outro objetivo do Espírito Santo estar aqui a não ser se relacionar comigo e com você. Assim é eu e você em relação a alguém. Então, isso foi uma das coisas que me fez entender meu chamado, que eu falei: Jesus, eu não tenho que entrar nesse lugar de questionamento mais. Porque seja o deserto, seja o vale, seja o monte, seja a bonança, seja a sequidão, eu vou aprender algo para ser alimento para a vida de alguém. Amém. Hoje eu entrando no presídio, eu senti isso muito forte mais uma vez. Cada vez que eu entro ali, eu tenho uma experiência muito forte. E eu tenho a certeza que vale a pena, irmão, você passar por todo o processo que você está vivendo. Você talvez não está entendendo nada agora, mas mais à frente, tudo vai clarear e vai ter um sentido na sua vida. Você não está entendendo nada. Mas tem coisas que há 5 anos atrás eu não entendia, mas eu estou entendendo hoje. Quando o pastor Célio esteve na sala lá de casa, e que ele disse assim para mim: assim como foi com Davi, assim será com você. Ele disse: eu estou ungindo você hoje, porque futuramente você vai assumir o trono. Eu não sabia que trono era esse. Mas ele dizia assim: daqui a 1 ano Deus vai confiar um rebanho na sua mão para você cuidar. Eu não aceitei aquela palavra na hora. Mas eu estava fazendo um teste ontem sobre os dons redentivos que o Diante do Trono dispôs. Eu publiquei no grupo, quem quiser faça. E aquilo encaixou realmente no meu chamado. E é um dom de encorajamento. Porque o que queima no meu coração é isso. Não me bota para evangelizar, não me bota para ir atrás de perdidos, não me bota para ir atrás de gente que drogado, de prostituta. Gente, eu até vou por obediência. Mas quando se fala de crente doente, de crente que está machucado, de pastor que caiu no adultério e está desviado, isso me dá assim, eu fico louco, queima dentro de mim. Por isso que eu sempre digo que o meu chamado é para os judeus, não é para os gentios. Então eu sou apóstolo dos judeus, não dos gentios. Amém?
Fala para o seu irmão, Deus está querendo te levar a um lugar onde você vai permanecer, dar frutos e nunca mais vai sair desse lugar, que se chama obediência. Não é, Samara? Irei contigo onde quer que fores, meu Senhor. O teu chamado cumprirei na alegria ou na dor. E toda vez que eu chorar ou quiser desanimar, o teu Espírito me consolará. Se é na fraqueza do meu ser que manifestas teu poder, eis-me aqui, dependo de ti, preciso de ti. Meu Deus, eu queria que você sentisse essa falta de fôlego, esse queimar no meu coração, quando diz respeito ao chamado, quando diz respeito a uma vocação, quando diz respeito a uma palavra dada, quando diz respeito a obedecer o propósito do coração de Deus, quando diz respeito a você aceitar passar por todos os processos, seja qual for, perdas, ganhos. Eu não sei, mas o meu desejo para esse ministério, para você que está aqui hoje, é que você viva intensamente esse evangelho com toda força. É um lugar que nada mais importa, que não importa o que as pessoas pensem, que as pessoas deixem de pensar ao seu respeito. Mas é tanta convicção, irmãos, que toma conta de mim. É tanta convicção, é tanto queimor. É como aquela canção diz, eu tenho um fogo cerrado em meu peito que não me dá descanso. É um lugar em Deus onde tudo que você pensa no reino. Você não pensa mais em você mesmo, você não pensa no seu bem-estar, você não pensa no seu umbigo, você pensa somente no que Deus quer. Irmãos, eu cheguei nesse lugar. É um lugar de convicção, é um lugar de cura, é onde você entende que precisa passar porque sabe que é necessário passar por esse processo para que outras pessoas sejam geradas através dessa dor que você está passando. E só entra nesse lugar quem tem convicção de chamado. É isso que queima dentro de mim. Eu não desejo outra coisa, eu não quero outra coisa, eu não quero um palco, eu não quero um CD gravado mais. Eu só quero ir aonde Ele está. Senhor, incendeu o coração dessa igreja, desse povo. Aleluia, Jesus. Se alguns aqui não estão entendendo, Senhor, clareia o coração. Tira pessoas que estão aqui acomodadas, pessoas que estão focadas no chamado do outro, pessoas que entraram no lugar de questionamento porque não conseguem se encontrar. Quem não se encontra atrapalha quem está tentando se encontrar. Senhor, como que essas vidas virão para aqui, Jesus? Se esse povo que está aqui precisa ainda de muita comida, traz um alinhamento, Senhor, no meio da tua igreja, no meio do teu povo. Eu clamo por arrependimento, por sinceridade, por transparência de coração, Senhor. Eu clamo por discernimento. Alguém que anda em discernimento não anda perdido, ela discerne todas as coisas, discerne o tempo, discerne a hora. Senhor, traz clareamento sobre os olhos espirituais desse povo, eu te peço. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Abra aí, irmãos. 1 Coríntios.
1 Coríntios 3. Versículo 10. Me achou, Zé? A responsabilidade dos que ensinam. Segundo a graça de Deus que me foi dada, lancei o fundamento como prudente construtor, e outro edifica sobre ele. Porém, cada um veja como edifica. Porque ninguém pode lançar outro fundamento além do que foi posto, o qual é Jesus Cristo. Contudo, se o que alguém edifica sobre fundamento é ouro, prata, pedras preciosas, madeira, feno, palha, manifesta se tornará a obra de cada um, pois o dia a demonstrará, porque está sendo revelada pelo fogo. E qual seja a obra de cada um, o próprio fogo o provará. Se permanecer a obra de alguém que sobre o fundamento edificou, esse receberá galardão. Se a obra de alguém se queimar, sofrerá ele dano, mas esse mesmo será salvo, todavia, como que através do fogo. Não sabeis que sois santuários de Deus e que o Espírito de Deus habita em vós? Se alguém destruir o santuário de Deus, Deus o destruirá, porque o santuário de Deus, que sois vós, é sagrado. Ninguém se engane a si mesmo. Se alguém dentre vós se tem por sábio neste século, faça-se estudo para se tornar sábio, porque a sabedoria deste mundo é loucura diante de Deus, porquanto está escrito: ele apanha os sábios na própria astúcia deles. E outra vez, o Senhor conhece os pensamentos dos sábios, que são pensamentos vãos. Porque eu sempre digo que quando Jesus me chamou há 20 e tantos anos atrás, não sei se já faz os 30, não lembro, Ele me chamou por um chamado de convicção muito forte, porque eu nunca mais larguei esse evangelho. E nessa caminhada toda eu tive um coração grato por todas as pessoas que semearam na minha vida. Todas tiveram suma importância. Cada um semeou de uma forma. Um plantou, outro regou, e com esse tempo Deus tem dado o crescimento. E eu sempre levei muito a sério a respeito do chamado. Eu sempre levei muito a sério a minha vida, o dar passo, o ter obediência. Então assim, quem não está no Espírito, muitas vezes discerne a minha vida como se eu fosse muito lerdo. Eu lembro que Ney, quando esteve lá em casa, ele deu tanta profecia, que foi tão verdade tudo que ele dizia, que eu disse assim, falei, calma! Aí ele falou, calma não, porque quando a mulher tem que parir, ela tem que dar luz. Então tem coisas que você tem que ser diligente, tem que obedecer, tem coisas que você tem que esperar. E o que eu acho mais interessante, a forma como Deus faz, é que quando você não quer, Ele faz. Eu lembro que quando eu queria sair da Betel, quero sair da Betel. Aí uma pessoa disse para mim assim, você só vai sair quando você não quiser mais. Aí quando tudo estava tão bem, estava tudo tão confortável, Ele me empurrou do precipício e me ensinou a voar. Aleluia, glória a Deus. Só que para você discernir o tempo, você tem que estar no Espírito. E isso é uma das coisas que eu levei muito a sério, porque quando a gente se converteu e quando a gente saiu da presbiteriana há muito tempo atrás, nós fomos levados aí para o quarto. Então Deus tem um mistério com o quarto. Deus tem um mistério com a intimidade. Aleluia. Então a minha infância e a minha adolescência dos 10 até os 18, a minha vida foi quarto, literalmente físico, quarto. Não só eu, como toda a minha casa. Só que a gente não sabia o que aconteceria e como Deus nos levantaria como uma influência sobre essa cidade. E eu lembro que
todo mundo começou a ficar meio que disperso, assim, não disperso, perdão, mas Deus começou a levar minha família para outros lugares. Lisiane foi embora, Ionara casou, a Laine teve outras obrigações e eu fiquei sem congregar. Então eu me arrisquei a congregar na Católica, na Shalom, me arrisquei a congregar na Presbiteriana de novo, mas nada daquilo se encaixava em mim. E aí Deus me levou para Betel. E o tempo na Betel foi muito importante porque eu aprendi a viver em comunhão, porque até então eu não vivia em comunhão com ninguém. Então na Betel eu fui provado, forjado. Por isso que eu sempre digo que eu não tenho que reclamar daquele lugar, porque quando se fala Betel eu digo, ali foi a minha faculdade. Eu não fiz faculdade, a Betel foi minha faculdade. De masculinidade, de perseverança, de firmeza. E pasmem, irmãos, não estou dizendo porque eu sou melhor do que ninguém, mas nessa caminhada muita gente se desviou. E eu dou graças a Deus pelos 18 anos que eu fiquei dentro de um quarto, sendo gerado na simplicidade da fé. Você sabe quando começou esse ministério? Não exatamente quando começou, mas durante todo esse tempo, esses 5 anos, eu fui muito tentado a negociar o que Deus me deu. Porque a palavra que Deus me deu foi: não introduza nada na alma nesse lugar. Só que qual é a função do Ministério Som da Cura? Receber crente doente. O histórico desse ministério não é receber novo convertido, enfim, embora venha, mas é receber muito cristão que está machucado pela religião. E eu tenho que estar preparado e tão convicto, porque essas pessoas vêm cansadas de lá, mas quando elas chegam aqui, elas querem trazer aquilo que cansaram elas. Porque não aguenta ficar parado. Deixa eu fazer uma pergunta. Quantos aqui, quando começou, achou esse ministério muito estranho? Só quem é lá de casa. Lisiane disse algo para mim uma vez assim: você sabe por que a gente acha estranho? Porque a religião nos ensina a fazer, ela não nos ensina a ir para o quarto, orar. Ela te ensina a ter relacionamento com a estrutura, ela não te ensina a ter um relacionamento com Deus. Por isso que muita gente aqui saiu e não aguentou, porque para ela foi muito difícil se assentar e aprender a ouvir. Mas chegaria um tempo que Deus ia fazer isso aqui: hora de se mover. Yes. E é esse tempo. Exatamente. Pessoas fundamentadas, pessoas alicerçadas, pessoas que não vão produzir na alma. Embora possa acontecer de ter uma trevinha aqui, querer produzir na própria força. Mas uma coisa eu entendi, que não me faz dar um passo, sem que Jesus me dê um sinal. O pastor Ronildo sempre dizia isso para mim: não levante acampamento se Deus não der direção. Um dia no aeroporto de Ilhéus, Deus disse comigo, pegando a mala, e Deus disse para mim assim: o ministério não é seu. Quando você entender que o ministério não é seu, você vai se submeter a mim de todas as formas. Irmãos, nesse dia eu me submeti. De todo o meu coração. Ontem eu estava desesperado porque eu queria um carro. Eu quero um carro, eu quero um carro, eu quero um carro. Meu Deus, eu quero um carro. E aí me deu uma raiva santa em mim mesmo, que eu falei assim: você quer saber de uma? Eu aprendi que prosperidade não é dinheiro. Prosperidade é eu ter suficiente o que eu preciso para cumprir meu chamado na terra. Então, se o Senhor entende que eu preciso de um carro para pregar o Evangelho, o Senhor vai me dar um carro. Então não preciso andar ansioso por nada. E me aquietei. Mentira. Não me aquietei nada. Eu quero um carro. Usa outro Gilson, Senhor, em nome de... Oh, Jesus, obrigado, Senhor. Mas a gente não precisa entrar nesse lugar, porque Deus realmente dá. Deus dá. Porque o ministério não é nosso. Se Ele quiser dar um carro, Ele dá um carro. O que é para o Senhor? O problema é que a nossa alma é muito ansiosa. O pastor João falou bem assim: até na oração em línguas a gente fica ansioso. A gente ora numa rapidez achando que aquilo vai causar um efeito maior. Vai só doer a língua. Vai só doer a língua, vai piorar dentro de você, porque essa ansiedade vai ter que sair do seu coração.
Então Deus tem me ensinado nesses 5 anos de ministério a ter convicção daquilo que Ele me chamou para fazer. Não tente implantar nesse lugar, irmãos, algo religioso, porque não vai funcionar. Às vezes chegam pessoas para mim e falam assim, vamos fazer isso? E eu me compadeço, né? Eu não sou tão profeta de dizer não na cara, mas eu fico quieto. Não, beleza, vamos orar. E às vezes eu observo a pessoa indo e vindo, indo e vindo, indo e vindo, e eu só fico quieto, porque eu falo, o ministério não é meu. Eu gostei ontem, quem falou foi Renan, que se Deus, eu não preciso dizer para as pessoas assim, vai embora. Porque o próprio Deus, por ser dono do ministério, Ele vai tirar quem não for daqui. Fala para a pessoa do seu lado, você precisa se descobrir no corpo. Diga, para se descobrir no corpo, você precisa ouvir o único que conhece o coração de Deus, o Espírito Santo. Deixa eu fazer uma pergunta. Quantos aqui têm tido realmente, pode ser sincero, em nome de Jesus, orado em línguas de fato? Levante a mão. Não minta. O cão está te vendo. Deus também. Quantos têm orado em línguas em todo o tempo? Amém. Não se sinta condenado se você não estiver. É hora de voltar. Amém. Você sabe por que é hora de voltar? Porque talvez você está aqui esperando uma resposta minha, de um pregador, de qual seja quem for, para te dar um incentivo para onde você tem que ir. Mas a palavra diz que o Espírito te guiará a toda a verdade. Nós não somos mais convencidos do pecado. Nós somos guiados porque somos filhos. Eu aprendi isso. Então, se você é filho, você tem direito de entrar nesse lugar, onde você ouve diretamente dele e você se submete e flui. É tão interessante você entrar nesse lugar, porque às vezes eu observo as pessoas me criticando e falando, né, e me julgando porque eu sou assim, por causa do meu chamado, por causa disso, por causa daquilo. Mas essas pessoas que param no tempo para olhar para a minha vida, elas estão paradas e eu estou indo. Ainda que na simplicidade que Deus me chamou. Então eu quero encorajar você a fazer algo. Pare de olhar para a pessoa do lado. E tenha coragem, como diz o Weber, de assumir o que Deus chamou você para fazer. Nós estamos entendendo? Amém. Abra aí, 1 Timóteo. Você está cismado com 1 Timóteo, né? Amém? 1 Timóteo 1, 18. Quem achou, amém? Paulo diz: este é o dever de que te encarrego, ó filho Timóteo, segundo as profecias de que antecipadamente foste objeto. Combate firmado nelas o bom combate, mantendo o quê? Fé e boa consciência, porquanto alguns, tendo rejeitado a boa consciência, vieram a naufragar na fé. Pergunta: como que uma pessoa naufraga na fé? Como que uma pessoa naufraga na fé? Pode falar, gente, em nome de Jesus. Pedro naufragou na fé. Como foi isso? Queria ouvir outras pessoas. Olhando para a circunstância. Olhando para circunstância. O que mais? Andando no natural. Uau. Andando no natural. Bora, gente. Não conservando uma boa consciência. Não conservando? Uma boa consciência. Amém. Como é que é não conservar uma boa consciência? Mas não é uma boa consciência. A consciência diz algo, mas você não ouve aquilo. Aí você não naufraga na fé. Você vai ter algo para acreditar. Sua consciência diz: acredita nisso. Você fala: não vou acreditar nisso.
Por que eu não naufraguei na fé? Por que eu não perdi uma boa consciência na minha vida durante todo esse tempo? Porque eu aprendi a receber sementes no meu coração, deixar elas frutificarem, aliás, criar raiz, e eu não ter pressa de ensinar os outros antes mesmo de me ensinar. Porque o meu clamor sempre foi esse: eu quero ser um exemplo, eu quero ser um testemunho vivo, ainda que eu não seja perfeito, mas eu quero ser um testemunho vivo do Evangelho. Isso é tão forte dentro de mim, porque assim, todas as vezes que eu venho para esse lugar, e que eu me assento, e que eu ouço seja quem for, e que Deus libera tesouros, sementes da vida, seja de quem for aqui, aquela semente eu tenho certeza que se eu for humilde para receber aquela palavra vai frutificar em um bom terreno e vai dar fruto. Então eu nunca levei na brincadeira, eu sempre levei a sério que na comunhão eu tenho que aprender com o meu irmão. Na comunhão eu tenho que aprender a receber, seja do menor aos olhos do homem ao maior. Porque, irmãos, eu estou preso a vocês. Por ser parte de um corpo, eu sou um membro ligado a você. E por ser ligado a você, eu tenho que aprender a receber de Deus através da sua vida. E essa semente, ela vai frutificar em mim e através de mim. E quando se fala em semente, eu nunca esqueço que a Onara me ensinou uma coisa, por isso que eu perguntei assim: como que se naufraga na fé? Quando você deixa essa semente morrer dentro de você. Porque a parábola do semeador em Lucas 8,12 diz assim, que algumas sementes caíram em boa terra, ou caíram na beira do caminho, veio o maligno e roubou essa semente, depois outras sementes caíram entre as pedras, e o que mais me chama mais a atenção é essa semente que caiu entre as pedras, porque para mim sintetiza a igreja em geral que ela está vivendo nos dias de hoje, que é um povo que se empolga com tanto evento, tanto congresso, tanta coisa, tanta palavra de afirmação, tanta música, tanto tudo. Mas quando começam as perseguições por causa daquilo que você recebeu, você deixa o diabo roubar. Por quê? Porque não criou raiz dentro de você. Então, por não ter criado raiz, surge uma geração inconstante, uma geração que não se submete, uma geração, como é que fala? Oscilante. Por isso que eu levo muito a sério cada culto, cada momento que eu venho, eu tenho que entender que essa semente não pode cair entre as pedras. Irmãos, eu não me empolgo com pouca coisa. Na verdade, eu nem me empolgo. E não diz respeito às pessoas, o que a gente lê aqui, seja Paulo, seja Cefa, seja quem for. Todo mundo é mula. Todo mundo é o jumentinho que carrega Jesus. Não diz respeito a ninguém. Estão me entendendo, gente? Me deu branco. Mas por que eu estava falando isso? Por causa da empolgação. Isso, obrigado. Eu estou prestando atenção. Por isso lembrei, por isso que eu sou muito observador. Porque, por exemplo, essa igreja, nesses 5 anos, passou por muitos eventos. Então, olha, a gente não recebeu gente fraca, não. Falta de alimento, essa igreja não sofreu. Veio Párfio, veio Eber, veio Araceli, veio Ana Maria Dias, veio Célio Rosa, veio Suzano, veio Juliana e Tiago, veio Ney, veio Issacar, Veio aquele que cantava. veio Ludmilla, Big C, como é? veio até dos Estados Unidos, Big C. Não é Big C, não? BBC, os missionários do Nepal. Jesus. Aí eu não sei se você consegue observar, porque todos eles que passaram aqui, eu peguei a minha porção. Eu peguei a minha porção. Agora, o que me escandaliza é que depois de todo esse rodízio, tem pessoas aqui que continuam no mesmo lugar. Não mudaram. O problema está no pregador? Não. O problema está em você, que deixou o diabo roubar a palavra do seu coração. Por isso que o evangelho ele não é empolgação, irmãos. Em todos eles, você acha que eu fiquei... Tem gente que fica assim, como que é andar com Ludmilla? Ludmilla é chato.
Oh, meu Deus, está filmando. Ludmila é chata, Ludmila é gente, Ludmila é feia, Ludmila é gente. Eu não me glorio em Ludmila. Eu não me glorio em Heber. Eu não me glorio em nenhum deles. Eu me glorio na palavra que é liberada através deles. O que eu aprendi? Recebi essa palavra. A gente tem essa pressa, né, de receber uma palavra, já quer postar, já quer publicar, já quer fazer. E um dia Deus disse para mim lá em Juazeiro: para de publicar, meu filho. Por isso que a palavra não cria raiz dentro de você. Você tem pressa de passar para os outros o que não foi criado dentro de você ainda. Deixa essa palavra gerar dentro de você. Às vezes a gente está aqui ouvindo a pregação e fala assim: eu estou pensando em fulano, pensando em ciclano, pensando em sei quem essa palavra diz em fulano. Não, Deus está lançando essa semente para você, para criar raiz dentro de você, para que você mude. O que eu aprendi? Cecília vem aqui, por exemplo, na quinta-feira, que ela pegou o microfone e pregou, eu sentado aqui, eu fico atento. Eu não tenho costume de anotar, eu não tenho isso, mas eu ouço muito. Então, cada palavra eu entendo que é uma chave liberada para algum momento e que essa porta vai se abrir em algum momento. Fala para o pessoal do seu lado: não viva o evangelho de empolgação. Diga: o evangelho é convicção. Fala para ele assim: olha no olho dele. Irmãos, quando eu pedir para falar, não estou brincando não, nem para encher linguiça. É para você ser profeta na vida dessa pessoa. Fala para ele bem assim: cada palavra lançada no seu coração, guarda com todo amor, persevera, não saia dessa palavra até que ela se torne uma verdade dentro de você e você se torne a própria palavra. Não tenha pressa. Não tenha pressa. Por que eu estou dando essa palavra? Porque você precisa estar pronto. Senão você vai ser um cego guiando outro cego, sem saber para onde está indo. Seja humilde. Quando ouvirdes a palavra de Deus, quando ouvirdes a voz do Senhor, não endureçais o vosso coração. Seja humilde para receber essa palavra implantada em vós. Quantos sabem o que aconteceu com Heber esses tempos atrás? Levante as mãos. Pastor Heber, quem sabe? Levante a mão. Quantos deixaram de escutar Heber? Levante as mãos. Por causa da situação. Eu também. Ah, que povo falso. Sim, gente, levanta a mão. Você sabe que Deus me fez Você sabe? Isso. Você sabe o que Deus me moveu a fazer semana passada? Voltar a ouvir Heber. E você sabe o que Deus me moveu de novo a fazer? Visitar Heber. Porque na hora que eu estava escutando, meu coração estava assim, limpo. Porque eu cheguei num engano, que eu olhei para Heber e eu associei a palavra que é perfeita ao erro dele. Então Heber é imperfeito, mas a palavra é perfeita. E eu não posso negar que o que flui da vida dele é Deus. Então, eu não me glorio em Heber, eu me glorio na palavra. Voltei a ouvir Heber. Irmãos, e como está sendo bom. Sou grato pela vida dele. É como aquela canção: Tu és fiel, Senhor, eu sei que Tu és... Deus não é fiel a você, Deus é fiel à palavra dele a você. Toda palavra lançada no seu coração, vindo de Deus, vai se cumprir. Amém? Então minha palavra é simples. Tenha humildade no coração, porque eu quero ver essa igreja avançando na simplicidade da fé. Eu quero ver você mergulhando profundamente em Deus. Eu quero ver você sendo maduro espiritualmente. Eu quero que você rompa níveis mais altos, porque a igreja está em movimento. Deus está limpando a igreja. Não é porque existe porcaria aqui, é porque Deus está colocando cada um no seu lugar. Deus está limpando.
Deus está organizando. Cuidado para você não ficar de fora. E não vai ser por culpa de Deus. Vai ser por falta de diligência sua em obedecer. E eu tenho ficado muito feliz porque eu tenho visto o fruto da minha obediência em relação à palavra. Deus está me levando, voltou a me levar de novo a outros lugares. É tão interessante que quando Ele mandou parar, tudo parou. Porque Ele esperou que esses 5 anos de ministério fosse fundamentado em mim algo. Mas agora chegou o tempo de eu liberar e dar. E não deixar de buscar. Então volte a orar em línguas, porque quem vai acelerar o seu futuro não é nós, é o Espírito Santo. Amém? Amém. Liz, quer falar algo? Amanhã, 19h30 amanhã? Então amanhã às 19h30. não falta, gente. Não faltem. Não falta. Agora vocês vão colocar em prática algo. Saindo daqui, começa a bater bico, orando no Espírito. Mergulhe na palavra. Vão para casa, entra no quarto, pega. Não tem visitante. Tem visitante? Quem é o visitante? Oi? Como é que é seu nome? Você não é mais visitante, não. Você não é a primeira vez. Então mergulhe na palavra. Vão sair daqui orando no Espírito. E amanhã se prepare porque tem mais semente para lançar no coração de vocês. Amém? Graça e paz, Deus abençoe.